Vou puxar o zoom, vou te mostrar o motor. Olha como que essa moto ficou. É o acabamento dela. Olha pra você ver. Olha esse pneu, as crenagens dela, tudo passada revitalizador de plástico. E na pintura eu inserei com a cera da Flip Alta América, que é muito bom. Eu quero mandar um salve e um abraço para um dos nossos seguidores aí que pediu para encerar e polir um tanque numa moto. Mas esse tanque aqui, ó, até nem precisa de polir. Nós só encerou ele. Olha como que ele ficou. Olha. Ficou muito bom. Esse tanque mesmo precisa de uma polida, mas nós não vamos fazer a polida porque já está à noite, mas nós vamos fazer. Olha para você ver. E eu vou pôr uma música de fundo bem baixinho para você ver essa moto toda de perto, tá bom?